de São Luís, o que é que tu tá achando? Eu tô amando, o melhor bloco da ilha. Eu deixei de curtir ontem até tarde só pra estar aqui, porque impagável isso aqui, ó. Tem que ter sempre. A cultura do bloco de manhã, ó, é o que tem que existir nesta cidade. Que ainda não tinha e eles estão lançando tendência, pra mim é isso. Amo. O carnaval em São Luís truando, o que, é que vocês estão achando? Maravilhoso, a energia aqui é lá em cima, o pessoal muito animado. Maravilhoso. Já tinha participado de festa durante o dia antes? Não, primeira vez aqui, tô achando maravilhoso. Com certeza, muito. Primeira vez aqui em São Luís também. Eu tô achando super necessário esse bloco. A gente precisava encerrar o carnaval desse jeito, com muita diversidade, muito amor e muita alegria. E o Escangalhada veio pra isso. Eu acho que deveria ter todo o carnaval agora. Que faz sentido.